Teve uma que nós estávamos em cima do Noel Rosa, tem uma comunidade ali, agora eu não me recordo o nome. É, nós estávamos, eu estava pelo Goi apoiando a CEOP. A CEOP entra em cada furada, meu amigo. Que como o delegado Breno comenta, quem trabalha certo tem que incomodar. E a gente incomoda direitinho. Só que a gente testa o anjo da guarda. Estava lá em cima da comunidade, ali em cima do túnel Noel Rosa, fazendo a demolição de quatro casas. Tá a galera de goi lá, lançador no peito, sobe o gato da médio, Os caras chegam lá assim e falaram: vocês assim, fazendo o que em senhor, é. cara? Vocês são malucos? Ah, a gente tá demolindo aí. Vocês são doidos, tá cara. em operação. Eu falei, não, cara, a gente tá em operação aqui, já botamos duas casas para baixo ali. Aí, irmã, puta que o pariu, os guardas são loucos mesmo. Eu falei, meu amigo, o anjo é da guarda, não é do polícia, não, pode descer. E uma hora vai <laughs> papai do céu é bom. Não, pode ser ele chega lá em cima, a bala começa a voar. Ué, não, né? E aí, tu de preto, boina né, com lançador na mão, o cara não. vai identificar que é guarda? Só mesmo a gente, se identificar, só cara. Tá força de segurança, é. identificou que a gente é maluco mesmo. Falou assim, mexe com esses caras não, deixa eles. <laughs> aí, vamos, e a gente já teve uma, gente encher a comunidade de gás aí, que é melhor encher de gás pro cara sofrer e a gente conseguir sair do que. Gasou tudo pra poder sair, né? É. Foi onde, assim? Pô, essa foi pela CEOP na Leopoldo Bulhões. Operação de Lava Jato porra. pra cortar água. Pô, porra, porra daí. Rio Água, vamos. Vamos ajudar, né? Vamos ajudar a gente, <laughs> botar uns caras mais rápidos aí. Porque ficar parqueado nos, nos pontos aí, 40 minutos pro cananga achar o gato de água não é bom, não. E a galera do GTM representou. Pô, a PAC do Teodoro, do Theo, a PAC do Sersósimo do Theo, são grandes amigos aí. E caraca! Quando a gente. Acho que o cara não esperava, tava ele na motinha com o fuzil traçado nas costas. Quando ele viu as seis viaturas chegando, ele falou assim: um fuzil pra seis viaturas, é melhor não esperar. Esse é o. Ele subiu na moto e correu para dentro. Quando ele correu para dentro, que ele se abrigou no poste virou o fuzil pra gente, os caras encheram de gás. Pelo menos subiu a fumaça, gás e granada, a gente conseguiu embarcar e sair. Senão. Sufoco, pipocou. Porra, Aí Jota, tá combatendo, <laughs> tá combatendo arma de fogo aí com É. Né? Deu jeito de vocês Deu jeito, deu jeito. Essa é sagacidade guarda, ali da hora. É, é a sagacidade cara. da hora. O guarda é bom de sair. Fala que o cara que sabe trocar porrada na mão, ele faz o que for.